A Vila de Sintra tem uma origem remota e encontra-se situada na encosta norte da Serra, também de Sintra. Esta vila foi reconquistada aos mouros em 1147, recebendo a Carta de Foral em 1154. Durante os séculos, a família real utilizou-a como residência de verão. No reinado de Dom Dinis, a vila foi doada à Rainha Santa Isabel. Grandes obras de ampliação e decoração foram feitas pelo rei Dom Manuel ao Paço Real, que deu uma nova dinâmica à vila. Esta vila tem alguns dos mais belos monumentos, tais como o Palácio Nacional de Sintra, o Palácio da Pena, o Convento dos Capuchos, a Quinta de Monserrate, a Quinta da Regaleira e ainda o Castelo dos Mouros. O Convento de Santa Cruz dos Capuchos, mais conhecido como Convento dos Capuchos, foi mandado construir por Dom Álvaro de Castro em 1560, como cumprimento de um voto de seu pai, Dom João de Castro. Nele existe apenas o essencial à vida de um ermita e nele perdura toda uma filosofia de estranha modéstia. As suas pequenas celas, o refeitório e a capelinha, implantadas na rocha e forradas a cortiça, são um exemplo humilde e austero do cotidiano dos frades da Ordem de São Francisco. Na pequena capela é de salientar o altar do século XVII e o frontispício de azulejos do século XVIII. Construído pelos mouros no século 8º e 9º d.C., este castelo está implantado em dois cumes da serra. Circundado de muralhas e diversas torres, sofreu diversas reparações, em especial no período romântico, cerca de 1860, quando o rei consorte, Dom Fernando II, de Sais-Coburgo-Gotha, o restaurou. O castelo foi conquistado por Dom Afonso Henriques, em 1147, monarca a que se deve a construção da Capela de São Pedro, cujos interessantes vestígios ainda são visíveis. Este local deve o nome a uma ermida aqui edificada por Frei Gaspar Preto, dedicada à Nossa Senhora Monserrate. Em 1718, instituiu-se o vínculo de Dom Caetano de Melo e Castro à Quinta de Monserrate. Com o terremoto de 1755, as casas e a quinta acabaram por ser arrendadas a um rico comerciante inglês, de nome Gerard de Visme, que mandou edificar uma vivenda acastelada de sabor neogótico. Mas esta acabou por ser abandonada passado algum tempo. Só em 1856, Monserrate voltou à vida com a venda da propriedade a Francis Cook. Este transformou a vivenda num simples palácio de cariz orientalizante. Construído no início do século XV, durante o período manuelino, ainda preso à tradição medieval, destacam-se neste palácio as duas chaminés cónicas, a Sala das Pegas, a Sala dos Brasões, a Capela e o Tanque dos Cisnes, os quais tiveram influência e ilusão marisca.
Palácio de Queluz foi construído em 1447 por Dom Pedro III. Este era um antigo palácio rural dos Marqueses de Castelo Rodrigo. O corpo principal do palácio foi erguido até 1958. As suas formas baixas e serpenteadas, decoração harmoniosa e intimista, foi completa após o casamento do infante Dom Pedro com Dona Maria Francisca. A Quinta da Regaleira teve origem em 1967. Edificada ao sabor do ideário romântico, este fascinante conjunto de construções é o resultado da concretização dos sonhos míticos do seu proprietário, António Augusto Carvalho Monteira. Aliados ao talento do arquiteto italiano Luigi Manini, visando essencialmente o estilo gótico e o manuelino. O conjunto formado pelo palácio e pelos seus frondosos jardins, salpicados misteriosas, grutas, poços, lagos, torres e estátuas constituem um verdadeiro cenário de ópera, em que tudo é deliberado e nada foi desenhado ao acaso. Trata-se de uma poderosa e fascinante experiência estética com fortes conotações esotéricas e alquímicas. O Palácio da Pena, ou Castelo da Pena, é o mais completo e notável exemplar da arquitetura portuguesa do Romantismo. Situa-se num dos cumes da Serra de Sintra, no seu tecido natural, testando a potencialidade estética do projeto. Foi Dom Fernando II de Sanxcaburgo-Gotha que, em 1839, aproveitando as ruínas do mosteiro do Jerónimo de Nossa Senhora da Pena, iniciou a sua adaptação ao palacete. Apesar deste monumento ser essencialmente do estilo romântico, podemos encontrar outras influências artísticas, tais como góticas, moriscas, manuelinas, bem como o espírito wagneriano. Não se fica a ver os pés. Minha mãe! Vai, outro! Rápido, rápido! Vá! Raquel! Vai, outro! É sempre bom isto aqui, é sempre uma coisa que está à frente. Sempre, sempre. Oh, isso era a minha posição, sou convencida. Vai, outro! Convencida! E agora?
Agora mete-se a outra perna, um filho. Ai, eu não sei. Outro. Outro. Mete o pé, Jani, mete o pé. Mete o pé. Mete o joelho, espera. Outro. Mas estas posições estão para mais engraçadas. Estou perdida, mãe. Outro. Isto é bem fixe, meu. Olha, esta parte ficava fixe, era para o fim do filme. Outro. O chique, bem. Miau. Ai, o rato. Ai, o rato. Outro. É, outro. É, eu estou a finalizar o grupo das mulheres. Faltas tu. Oh, oh, não. Olha o style, olha. Outro. Era para ti, era mesmo para a câmara. Ah, eu espero bem, eu espero bem. Está bem ou não? Está ela! Para a segunda! Vai, corta. Corta lá.